pode ver um rabo de saia. Parece mosca no mel. Eu vou lhe matar. Meu noivo? Eita. Solte ele! Solte ele! Tardulinho! O problema é quando dá de cara com a abelha rainha, que ferroa mais que a doça. Eu vim aqui pra você ver que eu não tô brincando, Tertulinho. Seu pai e essa mãe vão ver que é o filhinho deles, de verdade. Ele vai ter conhecimento que tu gastava todo o dinheiro que ele te mandava pros estudos, na esporte. O que é que tu quer mais? Me aposentar. Tu tem 12 horas para levantar o dinheiro. Moça fina, amiga do nosso filho, da capital. Fina, sei. Aquilo lá é uma boa bisca, isso sim. Eu conheço uma Salomé pela caatinga de perfume barata. Dia 22, estreia. Se Tertulinho tá achando que vai trazer aquelazinha de novo aqui pra dentro de casa, tá muito enganado. Sua nova novela das seis. Tertulinho! Tertulinho! Não tem graça! Mar do Sertão.